Hoje no Resenha, Vitória. Valeu, velho. Dois milagres dentro não dá não, velho. Gravou, mas aí. Tirei duas vezes, gravou. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Pelo amor de Deus, velho. Eu tô fora do gol, velho. Se você perder ela aí, né? Porra! Eu deixava bem de lá, velho! O dois vai dar o gol, vai dar mais alto, velho! Nossa, velho, pelo amor de Deus! Tocar pra quê? Tá, 4 sintético, sai gol pra caramba. Final do primeiro tempo. Fala, galera, segundo tempo. Primeiro tempo 4x4. Sintético aqui no Resenha Futbar. Cinco a 4. Jogão pesado, pegado. Ah! Que pariu! Fala, galera. Hoje com o manto.
do Mito. Jogão. 5x5. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Pelo amor de Deus, velho! Para, hein? Oh. Oi, comigo, fala aí, meu menino. Ainda bem que ele pegou minha mão, já pega de jeito. Olha aqui, ó. Muito rápido. Até tentei pegar ela só, mas na hora da poder de reação é pequeno. E ela ainda defendia um pouco a mão, mas ela estourou na minha cara. Ainda bem foi só o susto. Mais um gol pra nós. Agora ficou acho que 9x5. Mas o começo do jogo foi difícil, mas agora a gente distanciou no placar. Isso aí. Fazia dia que eu não ganhava um jogo, galera. Catei muita bola hoje. Aqui foi um jogão. Mania de tomar o gol no começo, não perco. É isso aí. Valeu, galera. Não se esquece de se inscrever, comenta e compartilha.